ainda estivéssemos aqui, ou aqui, minha mãe. Agora imagine que isto se adapta e vira um quadradinho ou um circo. Era uma vez edp.com, o mundo inteiro, volta-me aqui para o tempo. Estou mais sexy? Nunca vos aconteceu estar à procura de algo e nunca mais encontra, nunca mais encontra. Uma marca muito próxima aos portugueses, que faz parte da nossa história, como marca, é uma marca muito forte e, portanto, quer dizer, nem sequer me passou pela cabeça recusar esta proposta. Não, vai ficar bom, juro, vai ficar bom.